Embora chegou no nosso ponto de apoio aqui. Bora abastecer, chegando no ponto de apoio. Vamos abastecer, encher os tanques, deixar tudo alinhadinho. Porque depois temos que pedalar de novo, né? Nós se enganando, hein? Bora botar um olhinho. Vai dar uns 570 litros mais ou menos. Ó, tá até de touquinho de Papai Noel ali, ó. Pronto, senhores, chegando com você S10. Tá na bomba? Bora completar. Fala, meu jovem. Completa pra nós fazendo favor aí. E a também? Oi? Começando o pagamento. Pix. Não vou botar, não, só S10, né? Só S10. Pagamento é no Pix. À vista pra não perder de vista. E é nóis. E aí, dei um trato aí no carrão. Saí agora no desfile. Rumo a Salvador. Talento aí, ó. Vamos ver como é que tá lá atrás. Pedi pra dar um grau aqui nos pneus da Continental. Vai vendo aí, ó. Aí. Show de bola. Só sair pro desfile. Olha ali em Salvador, que é logo ali. Vai ver. Aí, ó. O que que acharam? Foi top ou não? Show de bola, né? Bora lá, pra mais uma caminhadinha, mais uma pedalada. Salvador ainda tá longe. Bora! E é nóis.
conhece aqui, sabe onde é que nós estamos? Sabe nada, inocente. Fala, doutor. Boa noite. Ó, chamaram, hein? Opa, é nóis, boa noite. Quem que chamou aí? Chegou pequeno? Ué, não respondeu mais. Pode tomar um choque. Muito bem. Baixar o volume. Muito bem, muito bem. Amanhã estamos chegando na filial de Salvador, Bahia. Filial da Vinhedos, né? Lá em Salvador. Foi puxado, né? A pegada foi com força, hein? Ah, falar em pegada foi com força, ou... Me perguntaram aí, porque o Kiko... Falou que rodou 900 km, mas daí em quantas horas tu fez? Olha, começava tipo 5h30 da manhã, e aí eu tinha que fazer uma hora extra até meia-noite, que é o máximo que a gente vai aqui até meia-noite, por causa do sistema de rastreamento. Só que daí não dá pra brincar de serviço, né? Não é correr, não precisa correr, andar que nem louco. 90, 100, 110, não. Andei no meu ritmo. Só parei bem menos. Fiz render bem mais a viagem. Então, foi 3 dias dessa forma. Eu saí de Caxias do Sul. Já era umas quase 7 horas da manhã, a hora que eu saí. E eu vim até no estacionamento para caminhão lá em Juquiá. Ali foi puxado. Saí do estacionamento de Juquiá, eu vim até São João do Manhuaçu. Até pertinho de São João do Manhuaçu, em Minas Gerais. São João do Manhuaçu. Saí também cedo. E vim pernoitar em Planalto, Bahia. Aí hoje sim, daí hoje tava mais tranquilo. Aí eu já saí bem mais tarde. E tava friozinho, sabe? Tava um clima assim, naquela região ali de Vitória da Conquista, Planalto, Poções ali, faz um frio, sabe? E de noite tava friozinho, e de manhã cedo também tava... Tava bem agradável, né? Despertador despertou, né? 5 horas da manhã. E aí eu... Acabou cochilamar um pouquinho, né? Tava tão bom pra dormir, né? Sabe aquele soninho da manhã, né? Soninho da manhã, eu virei pra um lado. Sabe que hora que foi acordar? Era quase 8 horas da manhã. Ali é que eu dormi mesmo, que eu descansei, sabe? Aí eu já saí hoje cedo e vim devagar, vim. Quer dizer, o meu ritmo, né? Vim almoçar ali em Troncamento de Jaguaquara. Parei ali em Rafael Jambeiro pra abastecer o caminhão no posto Trevo. Aí já vem um menino lá que dá aquele talento, né? Aquele brilho. Já lavou as rodas, lavou a lateral ali, passou um pretinho nos pneus, deixou a
as rodas de alumínio já brilhando. Tomei um banho. Digo, vou acelerar mais um pouquinho, né? Que é agora. E agora acho que eu vou até no Poço São Gonçalo. Né? Aí sim, amanhã eu levanto cedinho. Quando é o horário do expediente lá da empresa abrir as portas, eu já tô lá na frente. Né? Se Deus quiser, né? Ficando vazio amanhã, já tô numa programação pra carregar pra Uruguaiana, lá em Itabuna. Que maravilha, né? Que espetáculo. Oi, eu tô cansadinho, né? O corpinho tá precisando de uma cama. E o que, que eu tenho pra dizer pra vocês? Vocês acham que eu vou chegar no posto ali e vou descansar? Não, vou trabalhar. Sabe o que eu vou fazer? Vou editar vídeo. Fiz um vídeo. Fiz uns vários vídeos aí pra trás, eu tenho que editar, né? Então, dá trabalho? Dá, então é um. É um segundo trabalho, né? Ó, saímos da Froz da Mota ali. E vamos entrar aqui na BR-324. Feira de Santana é o palco! Muito bem. Ah, você não tinha se ligado que era feira ainda? Feira de Santana. Daqui pra Salvador agora é tudo pista dupla. Mas não é o bicho não, sabe? Que eu digo assim, a rodovia. Essa rodovia aqui da Via Bahia, né? Que administra a Via Bahia. Isso aqui ela podia ser igual a Freeway de Osório a Porto Alegre. É a mesma distância. E tem um espaço igual, que dá para fazer 3 faixas, 4 faixas, né? Em ambos os sentidos, né? Nossa, ia ficar muito top. Isso já era para estar modernizando, já modernizado já há muito tempo isso aí. Temos atrasado na evolução, né? Não, na evolução nós temos até que andando, né, conforme vai evoluindo as coisas, mas a estrutura, né, a estrutura que não acompanha a evolução, né? A estrutura tem certos lugares aí que tá ainda no tempo de Dom Pedro, né? Não é fácil, galera. Conforme a hora que chega também ali no Poço São Gonçalo pra achar um lugarzinho pra estacionar. Não é fácil também. Se eu ver que não tem lugar, estiver muito lotado, Eu vou direto pro Salvador. Aí eu vou lá pro estacionamento, né? Lá no Aratu. Atrás do posto Aratu. Aqui é a entrada da empresa do. Que vai pra empresa do meu amigo Rodrigo. O Digo! Digo Trabuco. Transportador Aurora.
bocejada assim perto de alguém, pode contar que alguém faz a mesma coisa, contagia. Magia que contagia, alegria que contagia. Eu fiquei atrás de um tanque aqui, não dá pra passar. Tá vindo um automóvel ali. Ah, se eu soubesse que ele ia vir bem devagarzinho, tinha entrada. Essa aqui foi a última do ano, a última viagem, né? Sentido Nordeste. Amanhã ficamos vazio. Depois pegar uma viagem voltando, né? E vou finalizar antes do final do ano, se Deus quiser. A viagem, o ciclo da viagem, né? Vai dar boa o faturamento desse mês, hein? Eu cheguei em casa, nem bem tinha ficado vazio, já carreguei, já tô subindo. Vai dar certo já. Voltando rápido aí, pegando uma e largando e já pegando outra, e assim vai, né? Gilmar, ó, oh. Flixbus Catedral, olha, verdão, parece o Hulk. Gilmar é o Busolo, lá de Shoppingzinho, no Paraná. Também da galera que puxa o grão, né? A soja aí que vem da Luiz Eduardo, Barreira, essa região, né? Os 3 e 3 curto aí, ó. Vem tudo lá do oeste baiano, né? Soja pro porto de Aratu. Aí enquanto não encher o navio, a galera não para aqui, ó. Direto. E volta vazio lá pra carregar, hein?
atrás do Poço São Gonçalo, ele tem um pátio de triagem para isso, né? Eles vão. Vai até o pátio de triagem, pega acho que uma senha, né? E depois, a hora que chegar a senha do cara, eles vão chamando e vai indo lá pro porto para descarregar, para não ficar na fila lá na beira da estrada, né? Só vai. Chega no porto e já vai entrando, né? Na maioria das vezes é assim, às vezes acontece também de pegar uma fila na entrada do portão, né? Observando, né? Vão acompanhando aí. E a média, média. 3.064 quilômetros até agora. Lá de Garibaldi, Rio Grande do Sul, até aqui em Feira. Tá com 2.93. De média, 17 mil quilos. Deu boa, né? Pra finalizar o ano, o peso, né? Sempre sobe com 30, 28, 29, 30, 31. Dessa vez deu boa. Lá de Planalto até agora. Vocês têm uma noção da distância, né? 397 quilômetros hoje. 3.25. Olha! O soninho tá chamando aí, cara. Tá cedo ainda, ó, 19 horas e 43 minutos. Faz 43 minutos que atualizou um vídeo no canal aí pra vocês assistirem. Vocês devem estar assistindo aí. E o vídeo que atualizou é um vídeo passando Volta Redonda, eu acho. É, sentido nordeste, sentido norte. Se botando aqui na lateral pra ficar na fila ali, ó. Fazer a triagem, eu acho que é, não sei. Deixa eu ver. É. Eles ficam aqui pra não ficar no acostamento aqui, ó. Assim mesmo, ainda a galera tem uns que ficam aí no acostamento. Pra entrar no pátio de triagem. Aí. Nós pro do caçamba aí. Isso bateu a febre também da roda do caçamba. Tá.
Tá cheio mesmo. E agora? Não adianta nem entrar ali, né? Eu vou é sair do outro lado aqui. Vaga aqui, ó. Será que eu fico aqui? Será que não fico? É perigoso ficar na beira da pista. Fazer o retorno e ficar do outro lado lá. Vocês veem agora, é cedo ainda, hein? O posto tá lotado já. Não, vou lá do outro lado. E era isso, galera. Então tá. Beleza? Eu ia trazer vocês até aqui no São Gonçalo. Um abraço. Que a paz do Senhor esteja com cada um de vocês. A gente se encontra então nos próximos episódios. Viajando com Kiko Bonês pelas estradas do Brasil. Valeu. Tchau. Fui. Thank you.